3, 2, 1. O campeonato é meu. Esses truques não vão me impedir de te vencer. Enfim, a corrida na forma mais... We'll be right back.
Clarence não quer consertar o que para ele não tá quebrado. Ele acha que as corridas estão bem assim. Para ele, estamos seguindo tendências e deixando de lado a tradição. Ele pode estar certo, mas não basta continuar com a tradição. Os costumes são importantes, mas não pode ser só isso. Pode se achar. Você merece. Você venceu o Clarence nos termos dele e nos seus. O que quer dizer que você não é só um campeão, é o campeão absoluto. Eu, pelo menos, estou convencida disso. Agora volte ao pit stop e veja o que te espera. Acho que é algo que você vai gostar de dirigir. Quem é o novo campeão? Isso mesmo, você. Enquanto isso, nosso amiguinho Clarence está comendo poeira. Mas vai ser divertido vencer ele sempre que virmos ele na estrada, né? Só uma ideia.